especial pro cara que veio tocar uma música chamada Simpatia pelo Demônio. Cadu, Monte, o nosso querido baterista, nosso muitíssimo talentoso baterista Rodrigo, que é uma grande amante amiga, ele tá disse aqui, eu quero o Cadu tocando com a gente, sempre foi do Cadu. Então o Cadu tá aí, a convite do nosso queridíssimo e talentoso amigo, o Rodrigo. Tá pesado, é nosso amigo Cadu, mas palmas pro Cadu, que é um músico entusiasmado, é um músico que gosta, a gente precisa disso, a gente vive de novo. Isso é um pouco espaço. Thank you.
Aí, Sérgio. Thank you.
calcanhar, pode dizer que existe mesmo, que faz parte da nossa vida mais humana do que social, é uma da nossa vida fácil. Cadu, todas as vezes que nós fizemos um show que eu ouvi, I'm
mais vezes quando elas para a aí, sai de carro, mano. Sai, sai, sai. Sai, vai! Rodrigo! Sai de carro, mano. Sai de carro. Sai de carro. Pai, vocês vão falar que esse chegar todo mundo. Vai, Rodrigo. Rodrigo. Peraí. Pai, Rodrigo. Vai entrar. Só um minuto. Vai entrar. Ok. Isso é em família, amigo. Isso aqui é isso mesmo, é uma festa. Vamos pegar essa lança aqui. É isso aí. Vocês aqui querem, pegam, vocês querem ouvir? Eu acho que a gente pode, não sei, que o dedo não é meu. Todo caso, em Sete Carmas? Não? Ok. Então eu toco em Sete Carmas e a gente, depois a gente termina com o display. Essa música de John Lennon foi... Deixa eu dizer quem é, porque até mesmo o tempo gastar palavras em frente. Palavras de Sete Carmas. Olha, eu vou fazer um apelo então, legal. Se vocês querem me suportar, tá bom? Agora o cara do bar, esse traz mais três cervejas pra mim aí, bicho. Só um pouquinho de paciência, que o cara estava desarmando os aparelhos. Pode escrever, você é um doido. Thank you.
Thank you.